Olá, meu nome é Gustavo. Eu vou passar algumas dicas poderosas para o treino de panturrilhas, que finalmente fizeram muita diferença nos meus treinos. Bom, eu sempre tive panturrilhas pequenas, como a maioria das pessoas que praticam musculação. Com esse ponto fraco, já testei os mais diversos tipos de treinamento que já existiu. Um certo dia estava lendo alguns artigos americanos de treinamento de panturrilhas, algumas variações e resposta a estímulos diferentes, e descobri algumas coisas novas que fizeram muita diferença nas minhas panturrilhas. São essas dicas valiosas que quero passar para vocês. Antes, quero falar algumas coisas muito importantes sobre as panturrilhas que a grande maioria não sabe. A panturrilha se constitui por dois músculos. O gastrocnêmio exterior, que é o maior músculo da panturrilha, qual forma protuberância sobre a pele. Esse músculo é formado por duas partes. O gastrocnêmio é biarticulado, atravessa duas articulações, e é parcialmente inibido quando o joelho é fletido, ou seja, flexionado, como nas posições de um levantamento de panturrilha sentado. Portanto, o trabalho da panturrilha de perna reta irá colocar mais pressão sobre o gastrocnêmio. O segundo é o sóleo, o menor músculo, que se localiza abaixo do músculo do gastrocnêmio. O sóleo é principalmente de contração lenta dominante, enquanto o gastrocnêmio, a parte maior, é de contração rápida dominante. Outro fator muito importante é saber o porquê de ser tão difícil de aumentar as panturrilhas. Primeiro, as panturrilhas são solicitadas durante a maior parte do dia, tanto para se movimentar, sustentar, dar equilíbrio, entre outras funções. Por esse motivo, elas acabam se adaptando mais ao tipo de fibras vermelhas tipo 1, de contração lenta e muita resistência. Outra variação é treinar de maneira errada, ou seja, grande parte das pessoas faz os movimentos pela metade, com pouca amplitude. Isso limita o uso completo das fibras, também limita o rompimento. A terceira é não variar os estímulos, ou seja, sempre treinar da mesma forma e com a mesma intensidade. Lembre-se, as panturrilhas, por serem músculos resistentes, elas precisam de mais estímulos e muito mais intensidade. Não dar a devida importância. Muitas vezes as panturrilhas é deixado para a final do treino, quando já estamos cansados e pior, fazendo apenas um exercício de 4 séries e achar que acabou. Desculpa, mas desse jeito nunca fará suas panturrilhas crescerem de verdade, a não ser que você tenha uma genética privilegiada. Muitas pessoas falam que o tamanho das panturrilhas é quase completamente determinante geneticamente. Há algumas verdades nisso. O músculo sóleo das panturrilhas tem uma composição de fibras musculares que pode ser de até 90% de contração lenta dominante. E as fibras musculares de contração lenta têm aproximadamente metade do potencial de crescimento das fibras de contração rápida. Em consonância com isso, o sóleo tem apenas 42% de capacidade do vasto lateral quadríceps para sintetizar proteína muscular após o treinamento. Além da composição, do tipo de fibras, não há nada que comprove que impeça o crescimento das panturrilhas. Não há nenhuma maldição sobre as suas panturrilhas para mantê-las pequenas por uma vida toda. No entanto, tanto o status do treino quanto a arquitetura muscular devem ser levados em conta no projeto do programa de treinamento. As panturrilhas requerem um alto volume e alta frequência de altas repetições, especialmente o sóleo. O gastrocnêmio requer parâmetros de treinamento mais moderados. Sabendo disso, vamos para a parte principal. Vamos às estratégias que fizeram minhas panturrilhas crescer de uma vez por todas. Primeiro, treinar todos os dias. Treinando todos os dias, você vai estar trabalhando a favor das fibras musculares das panturrilhas, por estar dando alta quantidade de intensidade, e é isso que elas precisam. Segundo, colocando como primeiro exercício antes de iniciar o treino principal. Quando você inicia o treinamento, seus estoques de energias estão todos em grande quantidade. Fazendo isso, você vai poder ir muito mais além caso treinasse no final do seu treino. 3. Priorizar a amplitude do movimento. A amplitude do movimento tem que ser completa, tanto na fase excêntrica como na concêntrica. Repare no vídeo aonde eu faço a amplitude total no movimento. 4. Priorizar velocidade lenta ou rápida, dependendo da maneira que o joelho se encontra. Quando o joelho estiver flexionado, como está na foto, isso permite trabalhar os sóleos como prioridade. Uma dica super importante no exercício é colocar a força nos três dedinhos dos pés, e não no dedão, como todos falam. Colocando a força no dedinho, você vai estar contraindo com mais intensidade os músculos da parte externa do sóleo. E lembre-se, as fibras do sóleo respondem melhor com contrações lentas. E quando os joelhos estiverem esticados, que esse movimento prioriza a parte interna das panturrilhas, ou seja, o gastrocnêmio. Ao fazer esse movimento, aí sim é importante colocar a força no dedão do pé. E outra coisa é fazer de forma mais acelerada, pois os gastrocnêmios respondem melhor com movimentos rápidos, sempre atingindo a falha total dos exercícios. Portanto, regule o peso para priorizar as repetições adequadas. 5. Variar os estímulos sempre. Trabalhar com alta intensidade, diminuindo o tempo de descanso, fazer variações de drops, aumentar a carga, diminuir, fazer por número de tempo. É muito importante sempre variar os estímulos, pois assim você não deixa o músculo entrar no famoso platô, acostumar com o movimento. Galera, são essas dicas
Vai na descrição desse vídeo que terá um link para um e-book que preparei para vocês, Quebrando Mitos e Verdades, onde eu falo sobre a manipulação da indústria fitness. Se inscreva no canal, deixe seu comentário do que acharam do treino, depois de ter feito na prática e também o tempo que você já treina. Clique em gostei e se inscreva no canal, que sempre estarei postando conteúdos novos sobre musculação que ainda não foram vistas aqui no YouTube.